O Assun iniciou com a vinda dos espanhóis, a Dona Assunção, que iniciou a empresa ali depois de 1960. É uma rede regional de supermercados, Porto Alegre, Grande Porto Alegre e Litoral. O Assun hoje está com 3.700 funcionários, são 38 filiais, 3 CDs. Nós temos um CD dentro da Ciasa, que é próprio para a FLV, e um CD só de congelados, que fica aqui a praticamente 3 quilômetros aqui da matriz. Bom, antes do uso das tecnologias da TOTS, né, linha com 5, o Assun Supermercado estava numa crescente e o atual fornecedor de sistemas não estava conseguindo entregar desempenho, né? E conforme o Assun foi crescendo e foi necessitando de informações mais qualificadas, de ter um sistema mais robusto, ela foi também buscando sistemas no mercado. Então, o que melhor aderiu ao que nós buscávamos foi a Com5 na época. Principalmente, o forte deles era a implantação. Foi uma implantação tranquila, teve envolvimento aí de mais de 2 mil pessoas, de toda a operação. E a Com5 foi a que tinha módulos hoje totalmente integrados, né? Uma solução de ponta a ponta da empresa, que não tem aquela questão de integração, aquelas dificuldades que muitas empresas hoje têm por descentralizar sistemas, né? Com a Com5 acabou resolvendo esse gap que a gente tinha aqui na empresa. E assim, ficamos 30 dias pós-virada acompanhando todo esse processo, poucos ajustes, a ferramenta é uma ferramenta robusta e segura. A TOTS traz essa possibilidade muito forte de ter um ganho aí de produtividade. Teve uma redução ali de 25% a 30% perante ao tempo de processamento de boletos. As integrações hoje do meu caixa, né, do meu PDV, você não precisa fazer o input de uma informação novamente, ela já está integrada. Então todo esse trânsito é feito tudo dentro da Com5. Eu tenho um único produto que me entrega tudo. Então você acaba executando processos muito mais rápido, né, eficiente, e automaticamente isso traz uma redução de custo, né? Todos os PDVs hoje são TOTS. PDVs com tecnologia touchscreen hoje estão rodando em nossas lojas. A parte de self-checkout hoje também temos produtos da TOTS rodando, né, onde o self-checkout não é apenas um equipamento que está ali estático, né, ele tem uma interação com o cliente, que ele é um equipamento que vai criar um diferencial para a tua loja, deixando ela mais tecnológica, o que nos ajuda e nos destaca perante concorrência. Hoje eu indico, sim, o TOTS Varejo Supermercado Linha Com5. É um software, um ERP completo, com segurança, né? Não tem hoje quem chegue perto dele em nível de negócio supermercado. TOTS Varejo Supermercado Linha Com5 entrou aí como um grande diferencial, aí ajudando aí o Assun Supermercados a crescer aí a cada dia mais.